Tua cor de chocolate, temperado a melanina, coração negro que bate, faz apaixonar, fascina. Esse teu cabelo black, macio no crespo que é, entregue, tu és meu negro, eu sou tua negra mulher. Sido assim todo dia. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Vamos dar início ao nosso evento dessa tarde. Senhora secretária da Cultura, Beatriz Araújo, senhor diretor do Margues, Francisco Dalcol, a ex-presidente da Margues, Evanice Pauletti. Nós estamos aqui reunidos, não se impressionem que isso aqui não é discurso, viu? São só algumas palavrinhas que eu vou dizer. É só que eu anotei aqui, porque se eu esquecer alguma coisa, é uma cola. Então, estamos aqui reunidos para comemorar duas datas muito especiais. 40 anos da Amargues e 68 anos do museu. Para brilhantar este evento, nós vamos apresentar o show de Marguerite Silva Santos, intitulado Povo Bantu. Bom, como hoje é o último dia da nossa direção, porque está havendo uma eleição do biênio 22-24, então eu gostaria de fazer dois agradecimentos muito especiais. O primeiro, a Secretaria da Cultura, na pessoa da sua secretária, Beatriz Araújo, que desde a sua posse dedicou um carinho todo especial à nossa associação, não só atendendo, quando possível, as nossas reivindicações e valorizando o nosso trabalho através de sua presença em todos os nossos eventos. Muito obrigada, senhora secretária. O segundo agradecimento ao diretor do Margues, Francisco Dalcol, que nesses 4 anos de convívio, sempre em harmonia com a associação, desenvolveu um ótimo trabalho, o que foi possível que nós atingíssemos os nossos objetivos. Muito obrigada, Francisco. E agora eu queria reforçar o convite a todos os sócios, que terminado esse show, a associação vai oferecer no café um chá, acompanhado de uma torta, claro, né? E os sócios também vão participar do sorteio de três obras artísticas e 2 catálogos, tá? Então, muito obrigado a todos. Passo a palavra para o diretor do Margues, Francisco. Olá, boa tarde a todo mundo. Também não vou fazer nenhum discurso, né, para a gente não atrasar muito o show aqui. Na verdade, é só uma saudação, quero agradecer as presenças, né, estarem aqui conosco nesse dia, um dia bastante especial, dentro de uma tradição do museu, de apresentar concertos. Esse espaço aqui ele foi adaptado para poder recebê-los aqui hoje, receber essas cadeiras. Nós até então reforço o convite para voltarem outro dia e poderem ver a exposição Presença Negra na sua configuração original. É uma data muito importante porque temos um aniversário, a gente diz de data redonda, são os 40 anos da Associação de Amigos do Museu de Arte do Rio Grande do Sul. Eu queria pedir uma salva de palmas para a Associação de Amigos. A longevidade da associação atesta e como ela acompanha os passos do museu. É um exemplo muito bem sucedido da parceria entre o ente público, o Estado do Rio Grande do Sul e a sociedade civil. É uma associação sem fins lucrativos que tem como único
né, e principal objetivo, colaborar com o museu, qualificar o museu, a manutenção, viabilizar programas, né, defender o patrimônio do museu, seja o prédio ou o patrimônio do acervo artístico. Enfim, então, também quero agradecer aí, na figura da atual direção, né, agradecer a confiança, né, na nossa gestão, na nossa direção, mas também na figura delas, agradecer a todos que fazem parte desses 40 anos, né, todos que se dedicaram à associação. É importante dizer que são pessoas que exercem uma atuação benemérita e filantrópica, não recebem para isso, né, seja de um exemplo aí de filantropia e dedicação, que é exemplar aí para o quadro das nossas instituições. E, né, viabilizando um modelo que garante a sustentabilidade do Marques. E uma palavra também que é muito importante falar é de parceria, né? A relação entre a Associação de Amigos e a direção do museu é de parceria. Nós temos sempre o mesmo objetivo, que é qualificar o museu, perpetuá-lo, né? E eu sempre digo que o dever ético de uma geração, né, na qual eu me coloco, é receber o patrimônio, né, e tentar repassá-lo ou perpetuá-lo nas melhores condições que recebeu. Então, o nosso esforço aqui tem sido, né, de preservar, de perpetuar o museu, né, sempre com esse compromisso com o museu que é nosso, que é do Estado do Rio Grande do Sul. Bom, então também quero desejar que seja uma tarde proveitosa, né, que depois possam ver também as exposições, temos mais exposições no segundo andar do museu, e também quero agradecer aos músicos que vão aqui nos brindar com um show, que também tem, foi pensado pela associação, né, dentro, estabelecendo uma relação, né, um diálogo com a exposição que aqui temos. Muito obrigado e uma boa tarde para todos nós. Gostaria de chamar a secretária de Estado da Cultura, Beatriz Araújo. Bom, quero dar uma boa tarde a todos e todas, aos músicos que estão aqui presentes, que vão enriquecer esse sábado, tornar o nosso sábado mais feliz. Quero cumprimentar especialmente a Marguerite, que já vi nos bastidores, que está lindíssima. Então, tenho certeza que vai ser um momento de muita alegria para todos nós. E gostaria de fazer uma menção muito especial à Associação de Amigos do Margues, porque eu acredito muito na força da sociedade civil atuando junto às instituições públicas, sempre com vistas a cobrar a atitude dos gestores, a acompanhar o trabalho dos gestores e também de colaborar quando se precisa desse apoio. E a Margues, como já disse aqui o Francisco, é um exemplo de uma associação que vem fazendo isso nesses 40 anos de uma forma magnífica, de uma forma harmônica, com todos os diretores que assumem essa instituição. Então, quero fazer esse agradecimento e dizer que eu acredito muito, sim, na sociedade civil, na participação da sociedade civil junto aos poderes públicos, com essa finalidade única, que é o bem comum, é preservar, é celebrar, é apoiar, dar o aporte necessário para que nós possamos juntos dar continuidade a esse trabalho tão bonito que vem sendo feito especialmente pelo Margues. E, por fim, não me alongando, não quero deixar também de cumprimentar o Francisco Dalcol e a sua equipe, a equipe Margues, a família Margues, que deu um significado todo especial para esse museu nesses 4 anos em que o Francisco está à frente do Margues. Inicialmente, potencializando a força de trabalho que já existia aqui nessa equipe, examinando, buscando entender as fragilidades também, não somente da instituição, como também de seu acervo, e compondo, assim, esse trabalho que vem se mostrando até com essa exposição que nós temos hoje aqui, que é a Presença Negra no Margues, que é também fruto dessa reflexão que foi feita e desse vazio que existia da Presença Negra no Margues e que vem agora com aquisição de acervos e também com exposições que são feitas. Da forma como foi construída essa, a gente vem conseguindo fazer esse trabalho de resgate histórico que deve ser feito não somente pelo Margues, mas por todos nós, por todas as instituições públicas, privadas, pela sociedade.
Então, cumprimentar mais uma vez a todos, dizer da minha alegria de ver numa tarde chuvosa a casa cheia novamente, né? E isso eu tenho certeza que é para celebrar a associação, para celebrar o trabalho disso que vocês vêm fazendo e a crença de que nós vamos continuar juntos construindo estes momentos lindos e preservando as nossas instituições da forma como nós temos feito. Então, divirtam-se todos e uma boa tarde a todos e todas. Obrigada, gente. Que ela vai dar.
ele apareceu. Laroyê, laroyê, laroyê. É Mojubá, é Mojubá, é Mojubá. Ela é Odara, que tem fé na Maria Padilha, só pedir que ela vai dar. Laroyê, laroyê, laroyê. É Mojubá, é Mojubá, é Mojubá. Ela é Odara, que tem fé na Maria Padilha, só pedir que ela vai dar. Alô, Patrícia, mulher! Viajar nas estrelas.
chamamos ao palco o pandeirista Césio Sandoval Peixoto. Diferente, sabe por que sou marrom colorida, toda vestida de branco e florida, e digo a você coisas diferentes. Sou mulher decidida, não brinco com a vida, até sou legal, não fico na cerca vendo você passar. Se chove de manhã, pra mim tudo bem. Se alguém vai embora, não importa por mim, não vou chorar. Este mundo é demais, só quero viver. Eu sou diferente. Sabe por que sou marrom colorida, toda vestida de branco e florida? Digo a você coisas diferentes. Sou mulher decidida, não brinco com a vida, até sou legal, não fico na cerca vendo você passar. Se chove de manhã, pra mim tudo bem. Aos orixás, eu
tabuleiro vendendo quindim, quindim. Bahia de todos os santos, praia dos coqueirais. Baiana com seu tabuleiro vendendo quindim. Olha, sem fechar.
falar de povo Congo, falar de povo Banto, é falar de Congo. Falar de Umbanda é falar de Congo. Falar de pretos velhos é falar de povo Banto. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. Senhora do Rosário, foi quem me trouxe aqui. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. A água do mar é santa, eu vi, eu vi, eu vi. Adorei as almas pretas e pretos velhos. Saravá! De vó preta, eu decorei um pedaço. Dizia: não faz pra mim, que pra ti também não faço. Nessa vida, meus e fio, devemos respeitar o jeito de ser do outro e o seu modo de pensar. O jeito de ser do outro e o seu modo de pensar. Respeita seu moço, pra ser respeitado. Quem mexe com marimbondo acaba picado. Angu com caroço foi mal preparado. Carne de pescoço se mastiga com cuidado. A reza de vó preta ensina o melhor caminho. Quem com ferro não fere, por ele não será ferido. Cada um cuida de si, que é o melhor pra vida. A estrada fica menos difícil e mais muito colorida. Respeita seu moço, pra ser respeitado. Quem mexe com marimbondo acaba picado. Angu com caroço foi mal preparado. Carne de pescoço se mastiga com cuidado. Respeita seu moço, pra ser respeitado. Quem mexe com marimbondo acaba picado. Angu com caroço foi mal preparado. Carne de pescoço se mastiga com cuidado. Carne de pescoço se mastiga com cuidado. Carne de pescoço
se mastiga com cuidado. Quatro canções é de uma grande compositora sambista afro-gaúcha, nascida em Porto Alegre, Zilá Machado, que faleceu em 2011. Essas músicas agora que estamos cantando na sequência, a nossa compositora está neste tempo conosco. É a escritora e poetisa Fátima Farias. Queres provar meu mel com o teu dendê?
senta enquanto amasso as batatas do purê. É tão bom sentir teu cheiro misturado com tempero do nosso almoço privê. Tens o gosto de pecado e chega sempre calado. Faz da receita esquecer. Deixa o fogo bem baixinho, me entrego ao teu carinho, misturado devagarinho, meu mel com o teu dendê. Meu mel com o teu. Nós vamos cantar agora uma música que é muito famosa mundialmente falando, chamada Summertime, da ópera Porgy and Bess. É uma ópera negra e ela foi feita em 1935 nos Estados Unidos e tem uma cidade fictícia chamada Catfish. E o compositor dessa música, Gershwin, quando ele escreveu essa ópera, foi inspirada nos negros que trabalhavam no porto. Porque os negros, mesmo sofrendo, eles sorriam e eles cantavam. E o irmão de Gershwin, ele tinha uma deficiência. E aqueles negros que trabalhavam no porto acolheram o irmão de Gershwin. Por isso, então, nasceu a ópera Porgy and Bess. Thank you.
As últimas três canções são do compositor, arranjador, violonista, professor Gilberto Oliveira. Maravilha, hein? Tá bom o espetáculo, hein? Nossa, que legal. Então, eu vou tocar uma música, vou apresentar uma música que chama-se Marginal. É uma música que tem mais de 25 anos e não foi nunca gravada oficialmente. E eu senti necessidade, sinto necessidade ultimamente de tocar essa música devido ao momento que vivemos aí. Alô? Meu cabelo pichain, meu nariz chato, meu beiço, minha pele de ébano cor, são traços afro-brasileiros, um alvo perfeito para o discriminador. Meu cabelo pichain, meu nariz chato, meu beiço, minha pele de ébano cor, são traços afro-brasileiros, um alvo perfeito para o discriminador. Dig, dig, din, din, daia. Dig, ding, din, daia. Dig, dig, din, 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 doa, doa. Dig, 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 doa. Meu cabelo pichain, meu nariz chato, meu beiço, minha pele de ébano cor, são traços afro-brasileiros, um alvo perfeito para o discriminador. Reflexo da escravidão, o preconceito racial, outro foco de visão, fazendo o negro marginal. A margem do social, na luta do seu quinhão. Mas fé nos vem da raiz, Zumbi não morreu em vão. Igualdade não, não, não. Liberdade já raiou. Igualdade não. Opa! É preto! É preto! Pega! É preto! Prende! É preto! Ha! Mata! Dig, dig, din, daia. Dig, dig, meu cabelo pichain, meu nariz chato, meu beiço, minha pele de ébano cor, são traços afro-brasileiros, um alvo perfeito para o discriminador. Reflexo da escravidão, o preconceito racial, apartheid, outro foco de visão, fazendo o negro marginal. A margem do social, na luta do seu quinhão, mas fé nos vem da raiz, Zumbi não morreu.
igualdade já raiou. Igualdade não, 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 não. Liberdade já raiou. Igualdade não. Oh! Liberdade já raiou. Igualdade não, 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 não. Liberdade já raiou. Igualdade não. Obrigado. O próximo tema é um tema instrumental. Pôr do sol? Pode ser. Da-da-da-da.
Obrigado. E a minha última participação aqui é uma música que chama-se Povo Negro, parceria com o Phil, um saudoso amigo de muitos anos, também uma música com... Lá vão os seus 30 anos que tem essa composição e também nunca gravei oficialmente, mas vai ser uma honra poder apresentar para vocês aqui. Quero chamar a bailarina Preta Mina a compor aqui conosco para essa última música que é muito simbólica para nós. Parabéns aos associados Margues e ao museu por este aniversário, que venham outros muitos aniversários e que brindem a nossa cidade com alegria, amor e ternura. Todas com nome de santa, importando a escravidão. O negro do Congo, Benguela, Angola, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. O negro do Congo, Benguela, Angola, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. Primeiro vieram elas, eram só três caravelas. Depois vieram tantas, todas com nome de santa, importando a escravidão. O negro do Congo, Benguela, Angola, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. O negro do Congo, Benguela, Angola, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. Eram reis e rainhas, nativos guerreiros. Era o peso, era a carga dos navios negreiros. Era a força pisando no chão brasileiro. Era o povo negro. Era o povo negro. Macumbu, batuque, o afoxé, o acalando. Era o leite da preta pro seu filho branco. Até que a liberdade raiou com um encanto e o negro entoou seu canto. E o negro entoou seu canto. Ganga zumba rei. Ganga zumba rei. Todas com nome de santa, importando a escravidão. O negro do Congo, Benguela, Angola, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. O negro do Congo, Benguela, Angola, Monjolo, Cabinda, Mina, Quiloa, Rebolo. Eram reis e rainhas, nativos guerreiros. Era o peso, era a carga dos navios negreiros. Era a força pisando no chão brasileiro.
povo negro. Era o povo negro. Atenção. A macumbu, batuque, o foxé, o acalanto. Era o leite da preta pro seu filho branco. Até que a liberdade raiou como encanto, e o negro entoou seu canto. E o negro entoou seu canto. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi. Só vocês aí com a gente. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei. Pode vir. Rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi. Você. Ganga zumba rei. Ganga zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei. Zumba rei, rei zumbi ea. Ganga zumba rei, rei zumbi. Daddy and mommy stand by.
cada teia das casas.